Presidente CCTL e Atetem ato diversifica a economia Timor-Leste tem que a Rússia base. Presidente Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, russuba investor Sira Atuhahu Economia Rússia Base, no Nebele trava Orçamento Geral Estado cada Tinan Baixo Transeiro. Jorge Manuel de Araújo Serrano ratou apelo li Rússia em discurso e a âmbito cerimônia tomada de posse da estrutura CCI Município Baucau, ba período Tinan Lima Mai. Ita soberano para entender a independência econômica. Ajá, ita se sonse que ita soberano ali, ita soberano isto. Soberano é mais sumalada, mais aldeia, mais sub, mais posto administrativo, município e tal nacional. Ita já uma com soberano ajá, tem que ver. Tá mais alá, ita nem vazou ali na pátria, mas e vazou econômico se mais. E vazou econômico mais lá, lá tem ele mesmo. Né, tama diretamente, já saiu seu bolso, tudo lá tem. Oi, agora é tomar a posse. Empresário com alcohol, mas a reba, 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 não conhece, não conhece mal. A colher é morar rico, empresário com alcohol, mas não é rico. Eu sei. Então, o colher é rico. Líder Máximo CCT Aline, russo empresário Timoruan Sira, atu investe macas liu e setor pecuária no agricultura, também investor Sira mac autor ba economia railaran. Tuirdado susi ONG lauhamutuk orçamento geral estado usa ona receita husi bayundan homontante bilion sanulu resen lima, mai be setor produtivo continua hak dasak. Gasparinha de Souza, Agustinho da Costa, Jemen.